Isso aqui é pra galera das antigas. Ó Deus, tu és o meu Deus forte e a minha fortaleza, minha alma tem sede de ti, Senhor. Com júbilo nos lábios te louvo, ó meu rei, debaixo de tuas asas encontro abrigo. Te louvo, te bendigo, porque és bendito, ó Senhor. Glórias ao Deus eterno. Te louvo, te bendigo, porque és comigo, ó Senhor. Glórias ao Deus eterno, eterno. Ó Deus, tu és forte, a minha fortaleza, minha alma tem sede de ti, Senhor. Vocês debaixo de tuas asas encontro abrigo. Toda a glória, te louvo, te bendigo, porque és comigo, ó Senhor. Glórias ao Deus eterno, te louvo, te bendigo, porque sempre és comigo, ó Senhor. Glórias ao Deus eterno. Ó Deus eterno. Glórias ao Deus eterno, eterno. Eterno, ao Deus eterno.
eterno. Glórias ao Deus eterno. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Uma das coisas mais engraçadas, que eu acho que, se não acontece com você, acontece muito comigo. Eu tenho a mania de falar que eu preciso aprender a falar que não, mas enfim. Às vezes você encontra alguém na rua e você fala, lembra de mim? Ah, lembro. Sei nem onde vi, mas... Mancada quando fala, né? Lembro. Lembro. Não é assim que a gente faz? Ó, minha resposta geralmente é assim, Jean, lógico que não. Eu preciso aprender, sabe, a falar não, assim, sabe? Não, não lembro, desculpa. Mas isso que o pastor falou é uma coisa muito louca, né? Onde você está hoje? Me diz. Na igreja, né? Na casa do seu? Será que ele é mesmo teu pai? Meu, se tu entra aqui na igreja e o teu comportamento é tipo assim, dá licença, posso sentar aqui? Posso tirar meu sapato? Posso abrir a geladeira? Desculpa, você não é filho. Filho não faz isso. Filho chega em casa, senta no colo do papai. Vem cá, pai, estou a fim de trocar uma ideia. Vem cá, vamos conversar. Dá um beijão na mãe. É assim que a gente faz quando a gente está à vontade, não é? E o que eu mais vejo nas nossas igrejas são cristãos como eu e você que entram nas nossas igrejas e lotam as nossas igrejas, mas falam de um Deus que não conhece. Louco isso, né? Tudo que o pastor falou é uma verdade. Mas o nosso evangelho não muda ninguém porque não muda a gente. Louco isso, né? Essa música, e me perdoe, essa música foi o Juninho que fez, sei lá se ele queria falar alguma coisa, mas ele fez num momento tão difícil, tem gente que não sabe dessa história, né? Todo mundo ouve essa música e fala, poxa, que legal, nada vai me afastar do amor de Deus, bacana. Mas justamente nos momentos que você está detonado, que é que você devia se apegar a Deus, é o lugar que você, é a hora que você mais foge dele, né? E você diz que ele é seu pai. Como? Pensa nisso hoje. Aproveita esse tempo que você está aqui hoje com a gente, na casa do seu pai, para abrir o teu coração e falar tudo o que você sente por ele, com ele, para ele. Deus abençoe vocês.